Mas o Gênero Civil Gastão, minha filha, eu conheci em 1973 para 74. Ele já é engenheiro, né? Formou-se em 71. Lá na, eu estagiário, lá na construção do CNE1. Primeiro shopping de Fortaleza, né, ali no, na Santos Dumont, todos sabem. E o Gastão, na época, era engenheiro da Hidrel. E ele, eu lembro que ele chegava lá numa moto. Ele tinha uma, teve uma época da vida dele que ele gostava de moto, né? E ele chegava lá numa moto, e naquele tempo nem todo mundo andava de moto, né? Hoje em dia tem. É só o que tem aí, está criando problema até no tráfego. Mas na época eram poucos os que andavam de moto. Mas aí o Gastão. Terminei. Nesse momento, só me resta agradecer ao presidente Vitor pela lembrança e pela justa homenagem que faz a um engenheiro que soube exatamente honrar a engenharia. Não só honrando a engenharia, como ousando na engenharia. O Gastão foi uma pessoa, um técnico, acima do seu tempo. Falou-se aqui na produtora dele, e ele tinha um especial carinho pela produtora, não conseguiu terminar tudo o que ele pensava, mas ficou o registro de um engenheiro ousado. Numa segunda etapa, tomo como responsabilidade agradecer ao Vitor por essa homenagem e esperando que o posto de atendimento, o mais rápido possível, se transforme numa inspetoria. Aqui está sendo entregue agora a jornalista Regina Marcha, o irmão do nosso homenageado, a senhora auxiliadora Simplício, ao doutor Gastão Neto, filho do nosso homenageado, está escrito: o Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Ceará faz homenagem ao engenheiro civil Gastão Meyer Filho, in memoriam, em reconhecimento aos relevantes serviços prestados à engenharia civil e ao sistema Confeacre. Assinado, engenheiro civil Vitor César da Frota Pinto, presidente do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Ceará. Senhoras e senhores, podem tomar. Eu queria primeiro agradecer ao CREA por essa homenagem, porque a profissão de engenheiro é uma das profissões com menos reconhecimento, porque tudo que a gente está vendo, tudo que a gente, onde a gente mora, onde a gente trabalha, tem a mão de muitos engenheiros, e isso passa desapercebido por muita gente. Então, eu acho muito importante existir essa homenagem, existir esse reconhecimento. Em nome do nosso prefeito José Arimatéia Lima Barro Júnior, manifestar a satisfação do município de Eusébio em receber uma representação do CREA em nossa cidade. O Eusébio fica, se demonstra realmente grato ao presidente por nos ter escolhido a nossa cidade para receber o posto de atendimento Gastão Meyer Filho. Entendemos que este posto representa um primeiro passo para a instalação da futura inspetoria, facilitando assim. Engenharia e Agronomia do Ceará, engenheiro civil Vitor César da Frota Pinto, ao lado da jornalista Regina Marshall, dos demais representantes da família, do nosso homenageado. Vamos descerrar, fazer o descerramento da placa. Posto de atendimento do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Ceará, engenheiro civil Gastão Meyer Filho. Na placa está escrito: por iniciativa do engenheiro civil Vitor César da Frota Pinto, CREA Ceará instala o posto de atendimento engenheiro civil Gastão Meyer Filho. Não tenho nada.
nada a ver. Roberto Leite Barbosa Belchior, segundo vice-presidente engenheiro eletricista José Miguel de Melo Lima, primeiro secretário engenheiro.